Esse vídeo é para mostrar duas cartelinhas que eu ganhei da nossa parceira Nail Protector, ou melhor dizendo, Protector Nail, tá, gente? Eu recebi duas cartelinhas, tá? Com motivos da Copa. Essa primeira cartelinha, deixa eu pegar aqui, eu já utilizei, já tem resenha lá no blog. Ela é assim, ó, gente. Tinha que ter uma coisa em branco. Ela é assim, ó. Já tem resenha lá no blog, tá? Então eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês poderem visitar e ver. Tá? E recebi também essa outra da Copa, que é muito fofinha, olha só. Essa daqui, gente, a resenha eu aproveitei para fazer o vídeo, tá? Então assim, eu vou mostrar para vocês. Então aqui, ó. Eu pintei com esmalte verde, né? E coloquei o adesivo. Coloquei numa unha só, tá, gente? Eu não gosto muito de colocar em várias unhas. Então, se vocês precisam de película que, protetora, né? Que é a Protector Nail, ela não é adesivo, tá? Não usa cola, é uma película protetora. É bem simples de usar, gente, não tem segredo. Você pinta a unha, depois da unha já prontinha, seca, você coloca a película, né? Passa um esmalte incolor e depois é só retirar o que sobra. É bem simples de fazer, você pode fazer em casa, não tem segredo. E fica super bonito. Você pode colocar em todas as unhas, colocar em duas, em uma, ou colocar, né, em três unhas. Geralmente eu coloco assim. Neste, neste e neste. Mas como esta aqui quebrou, né? Ela fez o favor de ficar toquinho. Eu não coloquei porque senão não ia ficar legal, tá? Então eu não botei. Então eu só coloquei numa, que é essa filha única aqui. Olha só como fica bonito, gente. Lindo, né? Bom, eu adorei, tá? Esse aqui é o motivo da Copa. Eu vou deixar aqui embaixo o link da Protector Nail para vocês conhecerem. Lá no site, lá na loja, a gente tem uma porção de películas, tá? Que vocês podem escolher de todo tipo, cor. Então é isso, Enfim, pessoal. o vídeo de hoje então era para mostrar para vocês as duas cartelinhas que eu ganhei da Protector Nail, tá? Com os motivos da Copa, né? Essas duas aqui muito fofas, tá? Convidar vocês para ver a resenha lá no blog. Conheci a Protector Nail. Eu vou deixar aqui embaixo, tá? O link da Protector Nail, o link lá do blog das resenhas. Convido vocês a visitarem o blog Massovita, conhecer, né? E ver as resenhas. Se você gostou, dá um like pra gente, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo, gente. Beijos!